Olha, na última sexta-feira, o presidente da República Michel Temer assinou o um decreto que estabelece o valor do novo salário mínimo. O salário válido a partir deste mês para passa a R$ 954,00, um aumento de R$ 17 reais em relação ao que estava em vigor no ano passado, inferior ao que se esperava. Para falar sobre este e outros assuntos, eu converso a partir de agora com o economista Rubens Dias, que já está aqui conosco. Seja bem-vindo ao nosso programa, Rubens. Muito obrigado, bom dia, feliz ano novo. Para você também. Para você e para todos aqui da, da emissora. É, agora, qual é o impacto desse novo salário mínimo que veio bem abaixo do que se esperava? Bom, a princípio, bom dia também para quem está em casa, também um feliz ano novo para os empresários, para as famílias. É, nós temos que olhar por dois, duas óticas. Primeiro, que não foi um aumento satisfatório segundo que esse aumento já foi é, decrescendo ao longo de 2017 é um, uma das coisas que a gente acabou discutindo bastante também no decorrer do ano então naturalmente um aumento de 17 reais, não existe um impacto positivo nas famílias porque se você parar para perceber o que uma família hoje faz com 17 reais de aumento então infelizmente esse aumento não chega nem a aquecer a própria economia por outro lado é, parece que o governo está olhando com outros olhos para os empresários e a capacidade de pagamento dos próprios empresários. Então, o que acontece é que as empresas também não oneraram tanto sobre isso. Algo muito importante que a gente pode ver é no cenário nacional também, né? multiplicar isso pelo número de assalariados no Brasil e a gente verifica que há uma, uma, um certo pequeno aquecimento. Porque, de alguma maneira, você multiplica R$ reais vezes o número de assalariados e eu acredito que o governo esteja olhando para essa macroinformação e não para as microinformações. É, agora, como é que o, o assalariado pode equilibrar as finanças com, com tão pouco dinheiro, considerando ah, o aumento de tudo que a gente vê no dia a dia em relação aos preços? Olha, o brasileiro ele já é naturalmente criativo. Uhum. Né? O ser humano ele já é adaptável. Então, o que você precisa entender hoje é continuar com as dicas que a gente veio dando também ao longo do ano, que é procurar uma renda variável adicional à sua renda fixa. Não se contentar simplesmente com esse salário, porque realmente não vai ter como manter. Primeiro que algumas escolas chegaram a dar até 20% de aumento nas, nas renovações. A taxa de material escolar, como módulos ou livros, a depender da escola, também aumentaram em torno de 10% a 20%. Então, você percebe que só nesse, nessa pequena análise, já percebeu que o próprio salário mínimo foi abaixo da, da renovação dos custos do, da família do próprio empresário. Naturalmente, sair agora o empresário do ponto de vista, ele teve um impacto menor, porque naturalmente, e o governo também, ao longo de 2018, vai ter uma arrecadação menor, porque a arrecadação também é sobre a folha de pagamento dos próprios colaboradores. Né? Então, nesse caso, o benefício é maior para o empresariado isso? não é um benefício maior mas ele causou um impacto bem menor na, na gestão do custo fixo do empresário que é a folha de pagamento né? uhum. naturalmente o empresário ele não vai repassar lógico que depende da área da atividade do empresário claro. o comerciário por exemplo ele não é regido pela base do salário mínimo e sim pelo sindicato que aí agora é uma outra situação que a gente precisa ver existem alguns sindicatos também que parametrizam é, mas a mais a base é mesmo de algumas categorias a referência vai ser o salário comparativo mínimo. sempre a qualquer coisa vai ser o salário mínimo vai ser o né? salário mínimo você não tem para onde correr porque aí alguém vai dizer ó, uma categoria A ou B que não conseguiu avanço como muitas delas né os próprios professores por exemplo vai dizer assim, ah mas o mínimo não avançou tanto aí todo... o sempre a desculpa vai ser essa os, né? Bancários, os bancários né etc categorias. então vai ter sempre como referência sem sombra de dúvidas mas a depender da categoria há negociações diferenciadas também Agora, qual é a recomendação? O senhor falou agora há pouco que não é fácil, eu sei que não é, nós dependemos dos, dos salários de cada um sua categoria, mas é, além de buscar essa renda extra, não adianta querer só a renda se não conseguir reduzir custo, né? Não, isso aí sem sombra de dúvidas. A gente estava aqui agora com o prefeito Laranjeiras, Sim, Laranjeiras. E não é só o mérito das prefeituras, as prefeituras, o governo federal é uma empresa. Uhum. A diferença é que é público, né? os outros são privados, mas a tendência, como os ajustes financeiros para a receita do, do empresário, das prefeituras ou da, da, das famílias, elas não estão vindo a contento, a, ten, a tendência é reduzir seus custos. Aí você fala, mas Rubens, desde 2014 nós só fazemos reduzir custos. É. O que mais corta? De repente, começar a. Agora começar a cortar aqueles gastos que você acha que podem ser indispensáveis é, no sentido de uma recreação paga, por exemplo. Muitos bares, é, às vezes você acaba gastando um pouco mais fora. Aprender a consumir um pouco mais dentro de casa. Porque... As saídinhas eventuais. Exatamente. Que um porque né? em restaurante, em bares, infelizmente acaba ficando um pouco mais caro porque há um processamento desses alimentos. Mas hoje você sabe que comprando diretamente é, em feiras livres, Sim. em supermercado, está mais em conta produzir, e fazer sua comida na própria residência. Isso quando a família é grande, né? Porque quando a família é pequena, às vezes não vale a pena, também. Verdade. Rubens Dias, economista, obrigado pela entrevista. Eu que agradeço. A próxima oportunidade. Feliz ano novo a todos, vai.